chase what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And I E aqui, galera, já com a máquina aqui aberta, tirada da caixa, né? Eu já vou abrir essa placazinha aqui, esse vidro aqui, pra gente ver por dentro. E aqui a máquina por dentro. Oh. Máquina por dentro. Aqui vem com o colezinho da Intel, né? Vem um i3, como já foi mostrado lá no começo. Uma memória RAM de 8 GB, tá? Da Pichal mesmo game. E a GTX aqui, 1650, de 4 GB. Deixa eu tentar mostrar a ventoinha dela aqui. Tá lá. E já vou gravar por dentro dela, o teste de desempenho. A gente vê aí como é que funciona por dentro. Aqui vem um botão de ligar, USB, 3.0. 2 USB, entrada de microfone. E aqui a frente dele mesmo. Aí vou ligar nesse monitor aqui da Samsung. E se a gente quiser aumentar aqui, botar mais uma memória RAM, pode. Tá, ele foi apto também para upgrade. Se quiser botar fan, luz, também dá certo. É bem espaçoso, ó, por dentro. Muito bacana mesmo essa máquina. E é isso aí, galera. Vou passar agora para a tela do computador pra mostrar lá por dentro. Então, galera, aqui já na tela do meu computador, tá? A gente vai fazer algum teste de jogos. Se você estiver ouvindo umas ladas de grilo chato, cara, essa já é a quinta vez que eu tento gravar esse vídeo, que ou é um grilo, ou é colocando música, ou é eu gravando e os programas não querendo funcionar. É um bocado de coisa aqui ao mesmo tempo. Mas agora eu creio que vai dar certo pra gente gravar. Já estou com a cabeça fria. A gente vai estar fazendo alguns testes de alguns jogos, tá? Pra isso, cara, pra gente ver aqui os FPS e tudo, eu baixei aqui um programinha, tá? Eu não sei como esse computador vai se comportar. Eu não sei como é que ele vai se comportar durante a gravação, mas eu vou abrir aqui o programa, tá? Esse programa aqui, ele permite ver os FPS, PU, essas coisas. O OBS aqui já tá gravando. E o primeiro jogo que a gente vai testar, eu já conectei até meu controle aqui. Ó, o controle ligou. Se eu apertar Select, ele vai abrir aquele negocinho de gravador do Windows. Eu apertei e não abriu. Então, ó, tá vendo? As coisas estão me contradizendo. Tô falando coisa e não acontece, tá vendo? Antes disso, eu vou abrir aqui o CPU Zip, pra vocês verem as configurações aqui por dentro mesmo. Porque só falando, ah, isso aqui é um i3, ele tem a placa de vídeo 1650, tem isso, tem aquilo. E vocês acham que quer saber mais, né? Então vamos abrir aqui o CPU. E aqui ele vai estar vendo aqui, ó, tá? Na questão da CPU, que é nosso processador. Ele conta aí com Intel Core, com Core i3, 9100, 9100, você que escolhe. O socket é 1151G LGA, tá? Ele tem 4 núcleos, tá? 4 núcleos. Aqui a gente tem memória 8 GB, DDR4. Ela conta aqui com 3600 MHz, tá? E aqui o gráfico, que é a placa de vídeo, a 1000 GTX 1650, papapá, show. Então é isso aí, 4 GB de memória RAM da placa de vídeo também. Então a gente vai abrir aqui nosso Euro Truck. Galera, me comentem aí embaixo o que vocês acham de eu começar a gravar stream de jogo lá na Twitch. Vocês me seguem lá? Me sigam lá. Eu já fiz até o... Vou deixar o link aí na descrição pra vocês começarem a me seguir lá, tá? Já fiz até minha conta. Eu sou é desses. Ó, começou o jogo aí. Tá batendo ali 1300 FPS. Então eu vou deixar o link aí abaixo do nosso... do meu Twitch, tá? A gente vai começar lá. Eu vou abrir aqui nesse mapa. Isso aqui é a conta da Twitch que eu tava. Eu vou abrir aqui, tá? Pra gente já começar aí. Nossa GTX ali, ela tá em 49 graus. Ela já vai começar a aquecer. Eu peguei meu controle aqui já pra gente começar esse negócio, tá? Euro Truck é um jogo muito massa. Eu gosto demais de Euro Truck. Deixa eu mostrar aqui a configuração pra vocês dos gráficos, tá? Ó, tá no Ultra, tá? 60 Hz. Aqui a sincronização vertical eu vou ativar. Quer dizer, vou desativar para ele não limitar meu FPS. E deixa eu ver só a questão do meu controle. Vamos aqui dirigir. Eu acho que já tô até numa viagem, galera. Já tô na viagem. Cara, esse caminho é muito louco, mano. Olha isso.
Teve entrevista, cara. Teve entrevista. Eu já tava jogando, tá? Teve entrevista, ó. Porque ele é muito louco, mano. Tem até a escota lá na frente e aquela escota ali atrás. Vamos botar aqui, ligar o bichão. E vamos lá. O bichão aqui é doido. Tá batendo ali 105 FPS, 103. Chovendo ainda, tá? Eu tô no controle, tá, galera? Então, o negócio tá meio que automático. Faixa aqui é 60, até porque o caminho é grandão. E a questão do gráfico, cara, tá bom. O que, que você me diz aí? Tá ali, a GTX ali foi pra 68 graus, ó, parou ali. Tá? Ali a memória da GTX ali tá pegando ali menos de 2 GB. É, a frequência ali do i3, 3900 MHz. Básico, já parou de chover aqui, vou desligar aqui o para-brisa aqui. E já tá amanhecendo aqui no jogo. 110 FPS, a memória RAM ali, ó, tá consumindo quase tudo. Tá consumindo os 8 GB, na verdade. Ó, a escota da frente tá indo alerta dos motoristas. Você tá vendo? Tem até escota pra esse caminhão. Uma manobra de troca de faixa está se aproximando. Até que o seu caminhão para fazer isso. Eu acho que é pra cá. Então vamos ligar o pisca. E vamos esperar esse passar desse carinha. Eu acho que é pra cá. Isso. Show. Bora. Então o Eurotruck aqui se saiu bem. O computador aqui tá aguentando a pressão, sem lag, sem gargalo, sem gasgada aí. Tá indo bem o jogo. Então é isso aí. Queria um volante. Se alguém me patrocinasse um volante ia ser muito legal. Ó, posto de gasolina, gasosa tá cheia. Essa viagem aqui, que ela é muito grande. É uma viagem caríssima, tá? Ó o bichão aí, ó. O bichão é grande. Esse caminhão respeite, viu? Só fazer aquela curva ali e a gente vai testar o outro jogo. Ali tá 140, 28 FPS. 130, 116. Tem que ir devagarzinho, ó. A gente vai drobar ali. Aquela curva ali é uma curva assim que a gente tem que abrir. A gente tem que abrir aqui, ó. Abre aqui um pouco. Aí a gente faz a curva. Eita, nós. Fez a curva aqui. Foi boa, foi boa. Gostei, gostei, gostei. E é isso aí, galera. Bora pro outro jogo. Vamos sair aqui. Então, é isso aí, galera. Esse foi o teste do Euro Truck. Você saiu bem. E aí, galera, a gente partiu aqui pro outro jogo. PES 2020, tá? Já tá batendo ali 60 FPS. Então a gente já vai escolher aqui um time pra gente ver dentro do jogo. Vai tá 5 minutos mesmo. Vamos iniciar aqui pra gente testar aqui dentro do jogo os FPS. A placa de vídeo ali tá batendo 47 graus, tá? A memória da GTX tá 2 GB, um pouco mais. E aqui é o jogo. Sejam muito bem-vindos, uma boa noite a vocês que estão ligados na nossa transmissão. Vamos esperar a entrada aí pra ver como é que vai se comportar. Olha os gráficos, top, 60 FPS ali ainda. Show demais, viu, cara? O sistema de drenagem do estádio foi testado mais cedo e pelo que a gente vê, muito massa mesmo. Uma ótima notícia para os times em campo e para quem está acompanhando a partida. A torcida que fica a galera aí, arquibancada, bora dar um start, o cara sem camisa, doido. E vamos ver como é que se comporta aqui, ó. Ali travou no 60. Eu botei 60 FPS, as configurações tudo top.
Se vocês quiserem, eu posso trazer uma série de pés para vocês. Mas só se quiser, comenta aí. De bala passou. Eita, quase arrugou contra os caras. Mas tá se comportando bem ali. A frequência ali da memória RAM da placa de vídeo aumentou um pouco. E vai ser daqui mesmo a varada, pega. E é isso aí, cara. Tá muito bacana aqui, tá lisinho. Faz tempo que eu não jogo um PES assim liso. Primeira vez aqui no PES 2020 jogando. Outro notebook, por mais que ele era bom, ele não aguentava. E galera já se aperreou aí. A Biot caiu ali. Eu nem configurei a galera, nem configurei formação não, tá? Que é mais pra gente ter uma noção. E tá rodando bem. Olha lá, parou no 60 FPS, isso aí já tá bom demais. É, tá bom. Eu acho que tem alguma coisa limitando, entendeu, no jogo. Deixa eu ver aqui nas configurações se é alguma coisa. Pode ser alguma coisa aqui na configuração do sistema, né? Velocidade do jogo, deixa eu aumentar aqui. Tela da partida, não é aqui. Era pra ser pra cá, galera. No próprio jogo tem. Mas não tô achando. E ele tenta afastar o perigo. E vai ficar mais rápido. Chegou o jogo. A marcação e recuperou a bola. Mandou ali pro Cristiano Ronaldo. Lançou pra frente. A gente vai dar um corte aqui. Cortou aqui de novo. Ia chutar dali mesmo. Ai, ai. Olha o doido. Então, tá indo bem, galera. Eu tô falando baixinho assim por causa do horário aqui. Esse vídeo eu tô gravando 2 horas depois de ter gravado do Eurotruck. Mas normal, e olha o gol. E fiquem aí com a partida aí, tá? Saco. De bala, que cruzamento foi esse? Ó, no replay o FPS também tá bacana. E o replay costuma ser mais pesado. Ó, câmera lenta, fi. Pega. Agora vai, o jogo vai pegar fogo mesmo depois desse gol. Depois eu vou fazer um tutorial ensinando a instalar o patch aqui, tá, galera? No PES 2020. Patch atualizado. Saco, que já era. Eita, cara, o goleiro saiu bem, hein? Mandei por cima. Quero fazer um gol de longe agora, a meta. Acabou o primeiro tempo. Por enquanto, 1-0. Vamos ver o que acontece no segundo tempo. Ozil. Tchá, ciribola ali, doido. Toca, fi. Vai, fi. Opa, vacilou. Ué. Fala! Ué, o cara se bateu ali com o outro e caiu, isso que é doido. Olha aí que roubada de bola. Olha que roubada de bola. Meteu o triângulo, voltou. Mandou outro triângulo, Cristiano Ronaldo, olha o gol. Meu Deus, foi mão. Meu Deus, que erro. Opa, tomei. Agora vai. Mandou o triângulo, Cristiano Ronaldo. É de bala, do Rabiot. Mandou. Cristiano Ronaldo passa. Ah, perdeu o time. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Pois pega. Eita. Kedira. Quadrado. Ah, quadrado. Mandei a bola redonda. O jogo já tá acabando e o placar tá magro ainda. Vamos tentar buscar mais de um gol. Bora buscar mais de um gol. Ah, acabou. Então, galera, é isso aí, ó, guys. É isso aí. O vídeo vai ficando por aqui.
Se você gostou desse unboxing bacana dos testes dos jogos, deixa o like, se inscreve no canal, segue nós no Instagram, tá? Que lá eu peço sugestão de vídeos, lá você pode pedir seu vídeo. E é isso aí, galera. Se gostou, deixa o like, como eu já disse, se inscreve. E é nóis. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Falou, galera. Tchau.